vice-prefeito Nico Nebis e também o maestro Nizinho, é isso? Tá aqui a honra, eu tô tendo a honra de entrevistá-los. Eu já soube aqui que eles são os músicos mais antigos, não são velhos, né? Só os mais antigos da banda, mais experientes. Fala pra mim da satisfação do senhor estar aqui tocando, né? Também como vice-prefeito, mas também como músico que foi homenageado aqui hoje nessa noite. Primeiro eu quero agradecer a Deus, né, por essa oportunidade, né, aqui já com a idade um pouco avançada, mas estou aqui participando desse evento, é muito bonito, né, um evento muito bonito. E dizer para vocês o seguinte, a gente tem que parabenizar a todos aqueles que organizaram, ao maestro Leandro, a cobertura da prefeitura também, o prefeito Tavinho também deu a sua cooperação, na medida do possível, com condução, com... E também eu quero também agradecer a vocês da TV Interior, que é a nossa segunda casa. Isso aí. Porque vocês têm feito um trabalho muito brilhante na nossa região. Eu tenho acompanhado vocês de perto. E demais, a gente tem que dizer o seguinte, que a música, eu, mas o doutor Laurício Sininho aqui, o maestro que foi o antecessor, que é o Leandro, nós somos desde 12, 13 anos, que nós, mais de 60 anos, nós tocamos. Sempre nessa banda Santa Irene. Às vezes ela tropeça um pouco, tá, mas está sempre ajudando. Tá, ultimamente está ajudando muito o município, tem tocado nos eventos do município. E o que a gente tem que agradecer a todos, né, pela cooperação de todos, para aqueles que organizaram. E eu fico muito feliz. Não estou aqui no músico ali, eu sou o músico, não me esqueci. Ali eu sou o músico. É um grande companheiro. E agradecer também a vocês. E muito obrigado a todos. E Feliz Natal para todos vocês, para o povo de São Sebastião do Alto, em nome do meu, em nome do prefeito Tavinho. Boas festas de fim de ano e que Deus proteja a cada um dos munícipes, todas as pessoas do município, todos esses nossos amigos. Que Deus e a paz esteja sempre com eles, que o ano novo possa ser melhor do que o 2017. Obrigado. Com certeza. Deixa eu passar aqui para o outro lado, aqui vou para o lado. Isso. Não é todo dia que eu fico de um lado do maestro, né, gente? Não é todo dia. Eu já disse que é só experiência, não tem nada de velhice nisso. Essa história de que são os mais velhos, né, não, mais experientes. Fala para mim do senhor hoje, o senhor não tocou, né, hoje, participou aqui assistindo, como que foi o coração vendo essa banda de muito tempo, hoje o senhor assistindo? Boa noite a todos. Olha, eu diria para você o que disse meu companheiro aqui, meu irmão, meu cunhado, Nicomedes. Nós somos fundadores da banda e todo ano a gente faz uma apresentação de Natal. E sempre lá na praça. Aqui é a primeira vez que se faz, aqui na igreja. E foi um concerto de Natal diferente, né, Nicolás? Eu fiquei muito emocionado e muito feliz por ver que o jovem maestro Leandro foi meu aluno. Foi meu aluno. E hoje ele está me sucedendo na condução da banda. Então foi uma alegria muito grande, realmente foi um concerto de alto nível, né? Os cantores também. E isso tem a colaboração da comunidade, da igreja, das autoridades, né? Todos participam. Eu fiquei muito feliz. E gostaria de aproveitar, desejar a todos os espectadores, telespectadores da TV Interior, desejar a todos um feliz 2018 e que o Natal seja pleno de alegrias e no espírito natalino, e dizer que nós, eu apesar de não tocar, mas fico muito feliz em ter vocês aqui dando essa cobertura, o amigo Petinho, que foi incansável, né, e muito importante no todo. Eu agradeço muito a oportunidade de poder me dirigir aos espectadores, telespectadores, dizer que estou muito feliz com isso. Um Feliz Natal para você também. Obrigado. Né, Nicolás? Nós que agradecemos e também nos colocamos à disposição para todos os eventos aqui em São Sebastião do Alto, Valão do Barro, a gente está presente cobrindo. Sócio da Rio Cable. Assiste. Lembrando, para você que está nos assistindo e quer ficar por dentro de todos os eventos aqui em São Sebastião do Alto, Macuco, Cordeiro, região toda, você precisa fazer assinatura na Rio Cable, né? A gente vai estar colocando um número aqui para você assinar e também acompanhar a cobertura de todos os eventos na nossa região. Música.
colega Rezende de Oliveira, que está apresentada no subsidério de sessão ordinária de 11 de dezembro de 2017, feliz em dia em área da presente moção e com atuação e aplausos à Sociedade Musical Santa Irene de Nazaré, pelos relevantes serviços desenvolvidos em prol do enriquecimento cultural do nosso município. Fundada em 30 de junho de 1929, a instituição participa ativamente das atividades culturais e religiosas em nosso município, em diversos encontros estaduais de modo civil e público. Na intenção de formar novos grupos, a Sociedade Musical Santa Irene de Nazaré está em sua sede, situada no prédio Centro Cultural para perto de outra Covid, a Escola de Música Fabiano Braga no Teixeira, onde são oferecidos novos cartuchos para as crianças, adolescentes e adultos. Há que fique registrado, de forma apagada e monitora, os anais desta Augusta Escolta de Leis, o profundo agradecimento a todos os componentes dessa importante agremiação musical, liderada pelo maestro Fernando Passo Neto, sob a presidência da senhora Iracy Petrão.